Bom dia, galera. Galera, passando para uma notícia meio triste aí pros amigos, né? Você deve ter tá me perguntando aí quanto tempo que Cláudio não postou mais nada e tudo. Dá essa notícia, né? Que muitos amigos aí inscritos no canal e passei um tempo aí sem postar nada. Tô mais calmo graças ao apoio dos amigos aí tudo. Né? Os amigos, família aí dando apoio. Aí por isso que eu consegui falar. Mas agora, meio sumido do canal por conta que vinha passando problema aí. Quem já conhece sabe, mulher era uma pessoa doente. Né? Sempre foi luta com ela e felizmente vai fazer 5 dias. É cinco. É 5 dias mais ou menos que a mulher faleceu. E por isso fiquei sem assunto, cara. Ainda tô até meio, né, recente. Mas é isso aí, a vida segue e vamos. Quando melhorar mais, vamos seguir os projetos aí que a gente vinha fazendo sempre. E era só eu e ela, né, dentro de casa. Passando pra dar uma notícia aí. É mais aquela alegria que nem eu, né? Chegava boa tarde, é assim mesmo, Deus tá no controle de tudo e sem nem o que dizer, ainda tô meio. Só era eu e ela na faixa de 16 a 17 anos. Aqui nesse humilde barraquinho, né? E se vê sem sozinho, não é fácil não, né? Mas é como Deus quer, né? Como Deus quer. Tá passando ali um barulho ali. Mas é isso, só passando para avisar os colegas desse humilde do canal por conta desses problemas que vinham passando, né? Sem tempo de nada, a correria com ela e tudo, infelizmente. Ela não resistiu, né? Os problemas. Além do problema da perna que ela tinha, também tinha um lúpus, né? Lúpus que prejudicou. Mas é isso aí. Um abraço para todos e assim que eu tiver mais firme, voltar a seguir aí com as coisinhas da gente que sempre gostei de fazer, né? Sobre o sistema aí. É isso. Valeu. Um abraço, viu? Só para informar os amigos que não sabe ainda o motivo, né? Os mais próximos já sabe, né? Tá tudo comovido com a situação. É isso aí, um abraço para todos.